pessoal. Estou aqui perto, chegando na livraria El Shaddai. Para quem não sabe onde fica, é na rua Conde Sazidas, galeria 166. É só descer as escadas aqui. Vou mostrar como é que chega lá. É um tipo de um shopping. E lá para baixo, é El Shaddai, fica aqui nesse, no meio aqui. Logo à direita aqui. Começou aqui. El Shaddai. Aqui tem uma nossa aqui, tio. Vem aqui, ó. Irmão.